gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last. And I don't mind being gone on adventures for a while. No, no. In the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why. Oi. O que, que você tá fazendo? Não, mano, tá escondido embaixo da coberta? É? Não, não, mano. Não, não, mano. É. Bom dia, minhas virtuosas. A paz de Cristo, né? A paz do Senhor Jesus. A paz de Deus a todos. Deixa eu dizer uma coisa pra vocês. Olha aqui, acordei com compras aqui. A gente foi fazer compras ontem à noite, e aí eu cheguei muito tarde. Aí deixei tudo que é da geladeira na geladeira e as outras coisas aqui. Já já eu vou terminar de gravar pra vocês o vídeo que vocês já terão visto, né? Aí vou organizar aqui, vou gravar pra vocês e aí vou continuar. Vou mostrar organizando pra vocês, tá bom? Aí a casa acordou assim, ó, arrumadinha hoje, gente. A gente fez a faxina, né? É, faxina, gente, que vocês já terão visto também. Eu tô adiantada nos vlogs, né? E aí, então, hoje é só passar uma vassourinha mesmo na casa. Que nem vocês viram, o tempo tá bem, bem fechado, né? Eu vou secar pano de prato que acabei de bater na secadora. Aqui também acordou assim. E a minha cama, gente, acordou... Acordou não, não acordou não. Eu já organizei ela agora aqui, ó. Tirei o tapetinho pra passar uma vassoura, né? E aqui tá minha blusa, gente, que eu vou colocar já já. E a cama tá arrumadinha, né, bebê? O que, meu amor? Hã? O que? Então tá bom. Gente, tô aqui tentando dar um jeitinho nesse rosto, nessas olheiras, na verdade. Eu dormi muito tarde, gente, 2 horas. Na verdade, eu tenho dormido assim. Ontem, que nem eu mostrei pra vocês, a gente foi fazer as compras de mercado, né? Aí, eu peguei e fui fazer a marmita do marido ainda, né? Então, fui fazer comida quando eu voltei, sabe? Aí tá, daí fiz comida, aí eu faço, aí o povo sente o cheirinho, quer comer, né? Tá, aí a Kelzinha e eu fomos mexer no celular, gente, porque eu tô gravando com o celular novo pra vocês. É, só que assim, gente, eu nunca tive iPhone, né? Na verdade, ninguém aqui em casa teve iPhone, eu sou a primeira. Então, ele é bem diferente, sabe? Nossa, um monte de coisa diferente do Samsung, né? Aí foi até 2 horas, gente, ontem. Mas tá bom. O que que tu derrubou, mamãe? Aí tô aqui, gente, dando um jeitinho no rosto pra parecer mais apresentável pra vocês, né? Tampei só as olheiras mesmo. O que eu faço na sobrancelha ali? Um rimeuzinho pra dar uma levantada no olhar. Não ficar aquele olhar de tão enorme. Parece que a gente dormiu tão tarde. Vai só aqui. Minha boca tá muito ressecada. Eu tenho que comprar aquele... Tô louca, gente, pra comprar aquele da Nivea. É, aquele... É um tipo um lip balm, né? Da Nivea. Dizem que é muito bom, é bem hidratante pros lábios. E aí agora, gente, eu vou... Vamos guardar isso aí, mamãe? É, eu vou ali gravar pra vocês, né? O vídeo de compras. Que nem eu disse pra vocês, que vocês já terão visto, né? Porque vocês estão no futuro pra mim aqui. E vou organizar, gente, tudo aquilo que eu tenho que cozinhar feijão. Fazer almoço, né? Fazer almoço completo hoje. Aí vou cozinhar feijão que já tá de molho ali.
fazer uma comidinha bem gostosa, né, agora pra nós. E que nem eu falei pra vocês, botar uns paninhos de prato a secar. É, meu amor. A mamãe fazer um rabinho de cavalo. Gente, que eu vou lavar meu cabelo. Hoje é tarde. Começa a ficar oleoso, né? Quando a gente faz progressivo, o nosso cabelo tende a ficar mais oleoso do que ele era antes, no caso, né? Vamos lá, gente. Bora lá viver esse dia pra glória de Deus, né? Mais um dia pra glória de Deus. Que seja um dia de novidades pra vocês. Que seja um dia onde o Senhor verdadeiramente venha derramar bênção sobre a tua vida, né? Que as comportas do céu se abram pra você nesse dia. E que ele derrame chuva de bênção, gente. Chuva de bênção, chuva de vitória pra tua vida, pra tua casa, pra tua família, pro teu ministério, pro teu casamento, pros teus filhos, pras tuas finanças. Seja a tua necessidade, cada um tem uma necessidade, né? Eu não sei qual é, mas o nosso Deus sabe, né? Ele é o Deus que tá aqui comigo, ele é o Deus que tá aí com você. E ele pode todas as coisas. Precisamos crer e ele pode todas as coisas. Amém, minhas virtuosas? Pronto. Eu nunca acerto muito bem o meu rabo de cavalo. Não fica aquele rabo de cavalo lindão, sabe, gente? Até porque eu tenho sempre muito cabelinho crescendo, né? Mas tá bom, dá pro gasto. Vamos lá trocar roupinha agora. Gente, gravei pra vocês, então eu vou correndo agora guardar aqui. A gente vai guardar primeiro o que é de geladeira, né? Porque eu só tirei da geladeira, gravei e vou colocar agora de volta, correndo, pra vocês. Vou começar a organizar aqui, então. Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. Crazy without you, I'm so alone. I met you in the to do. I'm just staring at my walls and talking to myself. Now and then I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. Around me, I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time? I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie. You're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop, yeah, yeah. You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay, it's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's
almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. I always knew that this would happen. Yeah. You would find a new distraction. I need you more. Need you here. More than I would like to admit. Can we let go of tomorrow? Tentando dar uma ajeitadinha aqui, gente, que querendo não dar bagunça, né? Aqui eu virei um monte de sabão em pó. Já deixei aqui, ó, vou colocar feijão já cozinhar. Deixei já o filézinho de sassami também, ver o que eu vou fazer com ele. Aqui tem um pouquinho de feijão que sobrou. Aí no final eu coloco junto com o feijão que eu vou cozinhar agora. E aí preenchi tudo aqui, ó. O sabão em pó, o amaciante, tudo lá em cima também, né? Os produtos de limpeza. Aí eu e Kelzinha fomos fazendo. É assim, gente, não fica aquela organização de primeiro. Porque eu vou usando um pouco, eu venho e reorganizo. É porque a gente precisava guardar tudo, sabe? Então eu coloquei os bifinhos aqui. Ainda tem um bife de hambúrguer da outra vez, então eu nem abri aquela caixa ainda. Aqui o aipim. Deixei minha linguiça, umas massinhas de capelete, que eu tenho que fazer uma sopinha. E brócolis, né, e a seleta aqui em cima. Porco e carne de gado aqui em cima. E tentei deixar os frangos por ordem do que é o frango mesmo, sabe? E aqui, bife de hambúrguer. Então, eu tenho que consumir um pouco isso aqui pra depois poder comprar mais carne. E aí, eu vou organizando, sabe? Mesma coisa a geladeira. Eu não fiz feira ainda. Então, aqui, deixei linguiçinha, bacon, salsicha. E aqui, eu ainda tenho que organizar, mas eu não tenho tempo agora, gente, de abrir isso aqui. Colocar bem direitinho nos potinhos, né? No porta queijo e presunto. Mas não tá nem aberto, ó. Não vou ter tempo agora. Então, deixo aqui. Aí, aqui ficou tudo que é coisinha de café. E aqui, os danones deles. E ainda falta abrir um queijo ralado e colocar aqui pra preencher. Mesmo aqui a coisa é o armário. A Kelzinha foi guardando e depois eu vou vir organizá-la. Colocou algumas bolachas aqui. Aí aqui no armário ainda tá meio bagunçadinho, mas já, assim que der, conforme vai passando os dias, eu venho organizando. Aí, mas ela tentou deixar, assim, as coisas meio concentradas juntos, né? Queijo ralado, assim, as minhas farinhas estão todas aqui. Aqui o que é mais grosso, né? Assim, milho, molho, enfim, tentamos deixar assim. Deixou massinha aqui. Tentou deixar as bobagens ali, ó. Mas depois eu vou organizar, a gente. Só ficou por enquanto assim. Ela tentou deixar assim que a gente pegue isso aqui e seja coisinha de café, tá vendo? Bolacha salgada, deixou uma bolachinha doce, deixou o pão, deixou uma bolachinha recheada e as besteirinhas. Mas isso aqui vai mudar, sabe? Foi só de primeira essa organização, que nem eu disse pra vocês. Depois eu mesma venho com o tempo e venho organizando. Vocês sabem, né, que eu faço. Aí aqui, já coloquei meu azeite aqui. Abri os temperinhos, coloquei aqui, tá tudo cheinho de tempero. Nessa gaveta aqui também, essa gaveta já ficou organizadinha. Os sucos, já abrimos o café solúvel. Esse tempero que eu não precisei, que já abri um ali, quando faltar eu reponho. Os outros temperinhos, fermentos, enfim, paletinho do marido deixei aqui. Então tá bom, gente, lá no banheiro também já colocamos tudo. Aí agora eu vou só preparar o vídeo. E já vou fazer almoço. Gente, tô fazendo aqui uma comidinha bem rapidinha. Eu ia cozinhar feijão, lembra? Não vou mais. Porque, nem eu disse pra vocês, ainda tá bem diferente pra gente lidar com o iPhone, sabe? E aí, então, eu e a Carolina estavam quebrando um pouquinho a nossa cabeça ali. Tava preparando o Reels pra vocês lá também, lá no Instagram. Postando foto, enfim. Aí as meninas têm dentista daqui a pouco também. Já vou desligar o meu arroz, gente. E aí, então, eu decidi fazer bem rapidinho, gente, estrogonofe, sabe, de frango? Que aí, rapidinho, ele fica pronto e fica bem gostoso, né? Ó, meu brócolis já ficou pronto também, que eu acabei cozinhando o brócolis no vapor, no micro, gente. Então, eu vou colocar agora aqui. Eu tenho meia caixinha de creme de leite aberta na geladeira, então é ela mesmo que eu vou usar. Eu vou passar aqui pro fogo mais baixo, gente. Eu me sinto mais segurança de fazer isso aqui. Então, a meia caixinha de creme de leite, né? Olha, gente, olha só. Abri pro outro lado a caixinha. Olha
É que eu tô na correria, gente, por conta do... Ai, com o horário de saída, com o horário de coisa, eu fico bem louca. Gente, coloquei uma colher de sopa de requeijão, eu pensei que tava filmando e não tava. Vai acontecer disso aqui até eu aprender bem, né? Aí eu vou... Então tem meia caixinha de creme de leite, uma colher de sopa bem cheia de requeijão. Eu também tenho esse molinho que tava aberto. E eu vou usar ele, tá? Já, esse restinho de molho. Devia ter uns dois dedos de molho aqui dentro. Aí eu já vou aproveitar e vou usar ele também. Aí eu vou colocar aqui, ó, um pouquinho de mostarda. Mesma coisa de ketchup. Gente, foi pouco creme de leite. Mexi tudo aquela hora ali. Foi pouco creme de leite, aí eu vou colocar mais creme de leite, tá? Pra ele ficar mais molhadinho, né? Ó. E aí é bem a gosto, né, gente? É porque como eu não... Como a gente come com arroz, né? E aí pra o arroz ficar assim bem molzinho, né? Eu vou pegar ali meu brócolis, gente. E já vou terminar ele aqui. E aí agora eu finalizo com batata palha. E aí tá prontinho, gente. Vou pegar o brócolis ali. E feito o nosso almoço. Almoçamos, gente, e tava tão gostosinho. Na verdade, tem ainda uma criança, um bebê, né, comendo ali ainda. Quer sair já, amor? Já papou tudo? Eu fiz uma mesinha, só a metade da mesa, deixei aquela parte ali porque a gente tava mexendo, né, tentando passar os vídeos daqui pro Note, uma série de coisas, resolvendo uma série de coisas. Então ainda estamos na área de trabalho ali, né? E aí eu deixei uma parte da área de trabalho pra nós ali. E aí as meninas foram ali no dentista. A gente não é muito longe, então já já elas voltam. É ajustar ali o aparelho delas mesmo. E aí, geralmente a louça é delas, né? Meio dia, mas aí eu vou lavar a loucinha. Porque, ó, ficou a loucinha aqui, né? E vou limpar o fogão também. Mas a comidinha tava bem gostosa, gente. E já passou das 2 da tarde, né? Mas tá bom, né? Tem dias que é um pouquinho mais de função, né? Olha aqui, gente. Cadê? As minhas gambiarra. Pra poder gravar pra vocês. Mas foi ótimo, gente, porque foi bem produtivo, sabe? Guardamos as coisas todas. E antes disso eu já tinha gravado o vídeo pra vocês, né? Finalizando o vídeo de compras. Então foi uma manhã bem produtiva. Fui lá pro Instagram, postei reels, foto. Então foi uma manhã bem produtiva, sabe? E ainda consegui fazer um almocinho fresquinho, né? Tá bom, vamos sair daí, amor? Toma mais uma aguinha e vamos sair. E aí agora eu vou tirar ele daqui. Vou dar jeito nessa loucinha, daqui a pouco ele tira uma soneca, já era pra ele tá tirando, mas como almoçou agora, né, eu nem deixo ele dormir agora, espero pelo menos uma horinha, né, gente, pra comidinha baixar. Estendemos lá fora pano de prato, vamos ver se vai secar, né, senão eu coloco aqui na minha secadora. Aí roupinha eu tô planejando lavar amanhã mesmo, sabe, gente, porque amanhã parece que é sol, daí eu lavo amanhã, né, já estendo, elas secam tudo no mesmo dia, fica cheirosinha. All the places, I hope it means that you
to travel the world, all the spaces inside your heart. Prontinho, gente. Cozinha limpa, organizada agora aqui após o almoço. É, passei um pano no fogão, né? E aí passei o nosso multiuso caseiro. Então tá bem limpinho. Enquanto isso, os meninos estavam ali. Vocês viram, né? O Levi fica imitando tudo que o Davi faz, gente. Rasgou isso aí? Bota fora, então. Pode botar fora. Aí passei um lustramóvel aqui com um pouquinho de cola pra dar um cheirinho assim gostoso. Já fechei essa cortina aqui, vou fechar essa cortina aqui também, porque eu já fechei até os vidros, gente. Não tá nada úmido aqui dentro de casa, tá tudo sequinho, mas o vento tá muito frio, sabe? Aí já fechei os vidros da casa pra ficar bem quentinho, né? E é isso, gente. Nossa, que delícia, né? Tudo ajeitadinho. Hã? É, então bota fora, meu amor, bota. Pode botar fora, pode botar no lixo. Muito bem, muito bem, muito bem, muito bem. Hum? O que que tu quer? O que, meu amor? Bolachinha? Bolachinha? Tu quer bolachinha? Tá, mãe dá. Olha quem acordou da sua soneca da beleza da tarde. Olha o rosto vermelho. Não. Ah, não, não? Não. Ah? Não. O que que tu vai fazer agora? Não. Não, não? Não. Ué, mas tu queria gravar com as titias? Não. Gente, tá com cheirinho de dormido. Eu amo. Cheirinho assim, ó. Ah, é o cheirinho de bebê dormido, sabe? Ah, que delícia. Ai, que cheiro bom. Ai, que cheiro bom de bebê dormido. Nossa, gente, essa câmera me deixa mais bonita. Não, ela aparece todos os nossos defeitos. No caso, pelo lado. Naturalmente, assim, vocês sabem que a beleza vem. Mas, olha. Com essas trancinhas. Ah, ela quer mostrar, gente, na verdade. O quê? Ela quer mostrar a borrachinha do aparelho. Nova. Gostaram? Gostou? Vou fazer um mescalzinho pra esses meninos, gente. Ai! Agora tu podia reclamar, tu só reclama, né? Só reclama. Ai, o quê? Vou fazer um Nescauzinho pra eles, pro Davi e pro Levi. Vou tomar um banho, gente. Vou lavar esse meu cabelo. E aí vou passar um café e vou comer, sabe o que, gente? Vou comer uma tapioca. Aquela tapioca invertida, sabe? O queijinho, a tapioca. E vou fazer um ovinho mexido. Delícia, né? E vai ser já o meu café janta. Mas eu vou fazer janta, gente, porque o marido tem que levar comida amanhã, né? Vou fazer o feijão que eu não fiz meio-dia. Mas eu vou comer essa tapioca gostosa. Tu vai comer comigo uma tapioca com ovinho? Não. Não? Tu vai tomar então um mamazinho? Não, daqui. Esse aqui? Não, esse aqui não. Vamos tomar um mamazinho de mamadeira. Isso, nós vamos fazer agora? Mãe. E o mano vai tomar também? Um Nescauzinho? Um mamazinho? O mano? Mama. O Davi? Davi. Vai tomar um mamazinho também? Sim. Então vamos fazer. Mas aí, gente, dou pra eles agora, bem quentinho assim, né? Já esfriou bastante. Agora é 6 horas da tarde. E aí eu vou, tomo um banho, lavo bem esse meu cabelo. Porque daí, como tem pão, tem rap desk, tem bastante coisinha, né? Eu nem vou fazer nada assim, assar, sabe? Cada um toma um de cafezinho que quiser tomar. É que as meninas,
Elas foram primeiro no dentista e voltaram e almoçaram. Então elas almoçaram mais tarde. Almoçaram praticamente café da tarde. Hã? Claro, almoçaram praticamente café da tarde, né, mamãe? Mamãe? É. E aí vamos ver, gente. Marido chega se vai dar pra montar a cama, né? Ou pelo menos parte dela. Mas aí eu mostro nesse vlog pra vocês ainda. Vou pegar o leite aqui pra fazer um Nescauzinho bem quentinho pra esses meus meninos. Mamá. Mamá. You said it was the last time, but you keep coming back to tell me you're sorry that you take back all the things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always. Gente, aqui ó. Marido tá dando uma olhada na cama dos meninos, né, ainda. Oi, meu amor. É, vendo, a gente tomou um susto porque pensei que não tinha vindo bicama. Porque veio escrito aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Barcelona solteiro. E aí, eu fiquei desesperada, mas enfim, veio a bicama. Só que é assim, tem que montar parte por parte. Montar um, depois montar outra, depois montar outra, que é cheio de detalhezinho. Aí o marido tá aqui dando uma olhada, o quarto tá todo bagunçado porque nós nem tiramos ainda a outra cama do lugar. O Ricardo só ia dar uma olhada, uma conferida, ver se tinha vindo certo. Mas eu acho que é bem boa, gente. Pelo jeito, o tamanho dela é um tamanho bom, sabe? É boa, né? Aí vamos conferindo, gente. Vou mostrando pra vocês, ó. E outra coisa, gente, uns parafusão, sabe? Uns parafusão bem grande, bem grosso, ó. Tudo... Vamos ver depois quando o Ricardo for montando. Ele vai ver se os furinhos tá no lugar certo, né? Mas a princípio eu acho que é. As grades, é uma grade boa também, sabe? Uma grade grossa. Valeu a pena, graças a Deus. Aí nós vamos fazendo, gente. Eu vou mostrando, tá? Conforme vai evoluindo, eu venho e dou uma gravadinha. Porque leva tempo mesmo, isso aqui leva tempo. Olha ali, gente. O Davi tá montando as camas, gente. Não, eu e o papai. E tu e o papai, isso. E o Levi, não podemos esquecer do Levi. Tá bom aí? Tá ajudando o papai, tá? É, meu amor. Tá ajudando o papai, filho? Ai, que legal, filho. O mano, como é que é o nome do mano? Davi. Davi! Que parte é essa da cama, filho? Não sei. A cabeceira. O que é isso? Ali, ó. Sim, ó, filho. Aqui, ó. Igual a parte branca da outra ali. Olha aí, gente. Olha aí, gente. É que ela não vai ficar aí, né, pai? Ah, é. Ela vai ficar no lugar da outra, é dessa daí, aham. Vamos ver qual é a próxima etapa. Tu que gosta dessa etapa, Davi? Deixa eu ver. Essa aqui, ó. Hã? Vai ficar assim, meu amor. Isto. Já tá evoluindo, amor. Não, sim. Mas ficou bem. Bem certinha. Ah, eu fui por aqueles ali, né? Hã? Eu fui por eles aqui, porque senão eu não conseguiria. Eu botei eles no chão e medi por aqui. Ah, tá. Aí os guri com aqueles guri aqui não dá jeito. Sim, sim, não, sim, sim, não tinha como. É. Mas tá indo devagarzinho. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama vocês e nós também. Gratidão e